Bem-vindo ao canal Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar a nossa primeira e única edição desta sexta-feira de carnaval, como sempre, com muitas informações para vocês. Então já chega, ó, deixando o dedo no like no começo do vídeo, que me ajuda bastante. Quem for novo no canal, por favor, se inscreva, ative o sininho das notificações e sigam também minha conta pessoal no Instagram, beleza? Amanhã o Flamengo joga com Volta Redonda, colocando a tabela do Campeonato Carioca em dia, tá bom? Temos jogos do Mineiro, Paulista e outras equipes rolando no final de semana, além dos campeonatos europeus. E você pode fazer sua fezinha lá na PagBet. Na PagBet, com apenas um realzinho, você já está apto a apostar, tá bom? A PagBet é a mais burocrática do país aí pelo seu valor de entrada inicial sendo um realzinho. E você lá tem atendimento 24 horas por dia humanizado, cadastro simples e desburocratizado. E não à toa, o nosso bordão na PagBet é acertou, tá pago. Por quê? Nossas transferências são feitas rapidinhas através de Pix. Então, pensou em apostas, pensou PagBet. Mas corre aqui o link do primeiro comentário fixado do vídeo, beleza? Dito isso, galera, vamos agora para as informações. Deixei para vocês na abertura do vídeo aí a torcida do Vasco fazendo uma festa bem legal lá no aeroporto em Manaus. Tá aí, eu vou deixar com vocês o Emiliano Dias falando dessa festa aí que foi feita pela torcida do Vasco. E ele falou, ó, há muito tempo que eu não vi algo assim. Confere aí. Na verdade, que chegamos aqui a Manaus foi uma recepção incrível. Hacía mucho tiempo que no vivía una cosa así. La verdad fue emocionante. Ficamos impresionados con la torcida. Sabíamos que era así aquí, mas una cosa es saber, otra cosa es vivirlo. La verdad que ficamos muy contentos y sobre todo agradecer por el apoyo y por la torcida. La torcida hoy fue increíble. Bom, e ainda no gancho aí, falando da torcida do Vasco em Manaus, o Vasco publicou essa foto nas suas redes sociais fazendo um agradecimento à torcida manauara. Agradecemos todo o apoio e energia que tivemos em Manaus. Hashtag Manaus é Vasco. Então parabéns toda a torcida aí de Manaus pela excelente recepção e todo o calor, carinho e apoio dado aos gigantes da colina. Beleza? Dito isso, galera, vamos dar uma passada breve. Começou agora às 7h15 da noite o jogo entre Boa Vista e Portuguesa. Pelo menos nesse momento o jogo tá 0x0, tá? E pro Vasco se manter dentro do G4, ele tem que torcer para um tropeço do Boa Vista. O Boa Vista tem que empatar, seria o melhor resultado que travam as duas equipes, ou uma vitória da equipe da Portuguesa. Tá bom? Então vamos ficar de olho aí. E pelo andar da carruagem, depois desse jogo que encerra a rodada hoje e o Flamengo que faz amanhã seu jogo atrasado, tá na pinta aí de que parece que Botafogo, Vasco e Nova Iguaçu vão disputar aí essa última vaga para se classificar às finais do estadual. Lembrando que os dois próximos jogos do Vasco são clássicos, o Botafogo, assim como o Vasco, também tem dois clássicos a fazer e o Nova Iguaçu não tem mais clássicos por fazer. O Flamengo vencendo a equipe do Volta Redonda e tem tudo para vencer amanhã, pula para 15 pontos, tá? Então Fluminense e Flamengo fazem uma certa gordura e aí devem restar mesmo duas vagas para três equipes, quatro equipes talvez, mas eu acredito que essas duas últimas vagas vão ficar entre Nova Iguaçu, Vasco e Botafogo. E pelo que eu acabei de explicar, como o Nova Iguaçu já jogou jogou contra quatro equipes grandes, acho que dificilmente eles vão ter um tropeço considerável nessa reta final e é bem possível que o Nova Iguaçu acabe ficando com uma das vagas. Possível não quer dizer que é certo disso acontecer, tá bom? Dito isso, vamos falar agora do Rayan, que foi o substituto do Verrete, que está com a fissura na costela, e também do Pablo Galdames, jogador que chamou muita atenção na torcida. Ainda tem uma galera com um pouco de pé atrás, levando em consideração o adversário. A gente jogou com a equipe semi-amadora, a realidade é essa, na última quinta-feira. Então a gente tem que levar em consideração também o nível do adversário que o Vasco enfrentou. Mas sim, né, é nesses jogos contra times frágeis que você espera também que o jogador, por ser de um nível superior, ele vá bem. E o primeiro cartaz de visita do Galdames foi legal. Já o Rayan não aproveitou tão bem a possibilidade de substituir o Verrete. Lembrando que o Rayan joga mais de ponta, né, originalmente na sua carreira,
e no profissional ele tem quebrado um galho mais de centroavante. Eu vou deixar com vocês o Emiliano Dias falando das partidas que fizeram. Primeiro o Rayan e na sequência o volante chileno Pablo Galdames. Ele vai até citar Pablo, né? Eles normalmente falam do primeiro nome aí do sul-americano. O Verrete, eles chamam de Pablo também, que é Pablo Verrete. Eles têm esse hábito de usar o primeiro nome. Medel, chama de Gary, enfim. Com vocês agora, Emiliano Dias falando dos dois atletas. Rayan é um menino que está em crescimento. Que ainda tem muito para melhorar, muito tempo. Então, não le podemos botar a pressão de ser o substituto de Pablo. Mas estamos muito contentos por o trabalho que está fazendo. Sabíamos a característica de Pablo. É um jogador com muito bom pé. É um jogador dinâmico, ficamos muito contentos porque não era fácil. Viene de jogar em Europa, que hoje, neste momento está muito frio, jogar acá, que está muito quente, muita umidade. La verdad que fiz um grande jogo e ficamos muito contentos. Bom, e para não perder o costume, o tema reforços sempre vem à baila, né? E mais uma vez, Emiliano Dias foi questionado sobre a necessidade desse elenco ser reforçado. Ele falou de uma forma educada, a gente não vai já trocando em miúdos. Ele vai falar, já tá chato ficar toda hora vindo aqui pedir reforço, mas tá na cara que a gente precisa, a gente sofreu muito ano passado e tal. Eu vou deixar com vocês o Emiliano falando da necessidade, sim, do Vasco contratar, principalmente aí do meio pra frente, mas não dando desculpa também. Enquanto não chegam os reforços, você também tem que se virar com o que tem dentro de casa. A gente não pode ficar aqui sempre falando o mesmo. Precisamos e a gente falou. Mas estamos, nós, de que chegamos a Vasco, temos que encontrar solução. O treinador tem que encontrar solução. Então, tratamos de provar uma coisa, provar outra, porque se ficamos lamentando, o que lleva 6 meses acá em Vasco, sabemos lo duro que foi ficar em primeira divisão. E fizemos, este grupo fez muito trabalho para isso. Então, se nós ficamos lamentando o que acontece, queremos, mas a gente e o grupo está mentalizado que tem que seguir trabalhando e tem que dar o melhor para... Porque Vasco, o ano passado, brigou, porque de que chegamos nós, salimos séptimo. E vamos continuar brigando até o fim, lutando. O grupo tem uma mentalidade forte, que sabe que não se vai relaxar nunca. Venga quem venga, acontece que acontece, o grupo vai seguir lutando, porque essa é a mentalidade do grupo. E, sim, ojalá Deus queira, possam vir. Então tá feito o registro aí, tá claro que o Vasco precisa de reforço e a comissão técnica, sempre que pode, faz questão de bater nesta tecla. Beleza? Caminhando para a reta final, vou trazer para vocês aqui algumas atualizações. Primeiro, o volante Barros deve estar viajando neste domingo aí para Manaus para acertar com a equipe do Amazonas, tá bom? A equipe que vai jogar aí a Série B do Brasileirão, que lá tem já atuando Felipe Bastos, Sassá e alguns outros atletas aí conhecidos do futebol brasileiro, tá bom? Teve um jogador que foi especulado no Vasco nos últimos dias, o Matheus Rosseto, atleta aí revelado no Atlético Paranaense, que foi vendido para a Atalanta. Acabou não renovando o contrato lá, mas acertou com o Zaragoza da Espanha. Foi um nome que foi ventilado, saiu no noticiário do Vasco. Então, se você viu essa informação em algum lugar, tá? O jogador está acertado com o Zaragoza da Espanha. Essa informação da possibilidade da vinda dele ao Vasco não procede. Tá? O atleta já tem um novo clube acertado, tá bom? E aí, para finalizar sobre essa questão de janela de transferências, o GE fez uma live bem legal e eu gostaria de pinçar dois trechos aqui de dois especialistas explicando por que que o Vasco foi obrigado a desistir da contratação do Duqueiroz. Entre Vasco, Duqueiroz e o empresário dele, estava tudo certo, tinha caminhado já a negociação com o Zenit não se opunha a liberar o jogador para o Brasil, tanto é que ele acabou acertando com o Grêmio, mas pelo compliance da 777, que é uma empresa americana, o Vasco foi obrigado a desistir da negociação, que já estava praticamente tudo acertado. Vi alguns inscritos comentando aqui nos comentários do vídeo, quando eu trouxe essa informação, pô, Diguinho, mas o Vasco não vendeu o Marlon Gomes para a Ucrânia também não está em guerra? Pera aí, são situações completamente diferentes.
quem está sendo sancionado em várias instâncias aí, seja no âmbito da economia mundial ou do âmbito esportivo, a FIFA sancionou as equipes, desculpa, lá da Rússia, é o país russo, é a Rússia que está sendo sancionada e sofrendo represálias. A Ucrânia está envolvida na guerra, mas porque ela é vítima. A Rússia que decidiu atacar a Ucrânia, tá? Então não faz nenhum sentido você sancionar e penalizar a Ucrânia, tá bom? Então o Vasco vendeu o Marlon Gomes para uma equipe ucraniana, tá? Não vendeu o Marlon Gomes para uma equipe russa, tá? Então que fique bem claro, nem todo mundo é obrigado a ter detalhes aí de geopolítica. Então é isso, tá? Você pode fazer negócio tranquilamente com clubes ucranianos, com clubes russos, especificamente o Vasco, porque tem como dono uma empresa norte-americana e o governo dos Estados Unidos proíbe você fazer negócio com russos nesse momento. O Vasco não pode, tá? E aí eu vou deixar com vocês dois especialistas que o GE convidou para trazer um pouco mais de esclarecimento sobre o porquê que o Vasco foi obrigado a desistir do Duqueiroz. Reitero, a negociação estava praticamente já acertada, mas o compliance da 777 falou, não dá para fazer esse negócio não, por isso. Então o negócio foi encerrado. Uma pena, um bom jogador que acabou acertando com o Grêmio. Vou deixar com vocês um trechinho da live do GE. No início da guerra, né? A guerra vai completar 2 anos daqui a pouco, né? A guerra começou em fevereiro de 2022, né? No final de fevereiro, foi que a gente teve ondas e mais ondas de sanções contra a Rússia. Essas ondas, elas sempre têm por objetivo prejudicar a Rússia economicamente. É claro que há uma série de outras sanções políticas, diplomáticas e tal, mas o grosso das sanções, as principais sanções, foram econômicas. Como é que você prejudica um país que tem como grande foco da sua economia a energia, né? Sancionando principalmente o setor energético. Então, a Gazprom foi uma das empresas que foi mais sancionada. É. Então, como é que funciona exatamente essas sanções, né? Eu acho importante que a gente entenda também. Essas sanções, normalmente, elas estabelecem que uma empresa que faça negócios como empresa sancionada não vai poder fazer negócios, por exemplo, dentro dos Estados Unidos ou utilizando até mesmo o dólar. Então, claro que isso impacta, por exemplo, a 777, né? Que é uma empresa americana, sediada em Miami, é proprietária do futebol do Vasco. Mas se essa empresa faz negócio com o Zenit, que não apenas é um clube russo, mas financiado pela Gazprom, isso poderia levar a sanções contra a 777 também. A 777 ela poderia estar violando essas sanções. Eu imagino que deve ter alguém lá no compliance da 777 falar assim, ó, gente, eu não recomendo. É um risco grande demais a ser assumido. É garantido que se, por exemplo, o Vasco contrata o Duqueiroz, né, junto ao Zenit, isso automaticamente levaria a 777 a ser sancionada de alguma maneira? Não, mas é um risco que certamente a empresa não estava disposta a assumir. Existem limitações a esse tipo de operação e essas limitações são cada vez mais frequentes. Existe um aperto de cerco por parte de entidades internacionais, de governos nacionais. Existe hoje, por exemplo, uma lista, por assim dizer, de restrições da OCDE, que é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Existe uma lista também restritiva que foi editada pela União Europeia também, e existe uma lista editada pelo governo dos Estados Unidos. Essa lista é editada pela OFAC, é um órgão do governo americano. Se você entrar na internet, você vai ver que na lista de sanções aparece a entidade Gazprom. A Gazprom é uma empresa com restrições. Restrições podem vir do governo norte-americano e, como se sabe, para o governo americano, desde que uma empresa tenha alguma vinculação, alguma participação, alguma relação econômica, uma empresa estrangeira tem alguma relação econômica com cidadãos ou com empresas dos Estados Unidos, essa empresa estrangeira também indiretamente pode acabar se submetendo voluntariamente a restrições do governo americano para evitar que as empresas americanas coligadas ou controladoras
ou sócios dessas empresas, cidadãos norte-americanos, sofram consequências dos seus atos. Para dizer de uma forma menos técnica, é o relacionamento que existe entre a 777 carioca e a 777 matriz. O relacionamento entre essas empresas e entre pessoas também é que pode, né, é o que faz com que se tenha chegado a essa situação. Bom, galera, então é isso. Assim a gente vai encerrando a nossa primeira e única edição dessa sexta-feira de carnaval. Chegou o carnaval aí, sei que tem uma galera que vai viajar. Eu confesso que eu não sei o que eu vou fazer ainda. Mas enfim, na medida do possível, eu vou gravando meus conteúdos, vou trazendo para vocês. Vou ver se eu tiro esses dias agora para reorganizar algumas coisas minhas aí que estão um pouco bagunçadas. E dizem aí que o ano começa depois do carnaval. Então vou tentar aproveitar o carnaval para organizar algumas coisas na minha cabeça aí com relação aos nossos canais, né? O Futebolaço Vasco e o Futebolaço Podcast. E tentar iniciar de fato a vida daqui a vida, entre aspas, né? Iniciar de vez a programação e o planejamento pro ano de 2024 a partir de quinta-feira da semana que vem ou segunda, tá? Não quer dizer que eu não vou gravar nesses dias, mas acredito que boa parte de vocês vão estar viajando também. Não tem jogo nesse final de semana, o campeonato só retoma na quarta-feira de cinzas pra gente. Flamengo joga amanhã, inclusive quem quiser apostar vai lá na PagBet. Então é isso, tá bom? Fiquem ligados aí que a qualquer momento eu volto. Amanhã eu vou tentar subir dois vídeos pra vocês, valeu? Tamo junto!